The International Forum of Architecture and Construction is one of the main meetings of Brazilian civil construction professionals. Promoted by Enfacer, in partnership with class associations and specialized media, the forum comprises activities of tailor-made content for architects, interior designers, and decorators, retailers, and constructors. Fórum Internacional de Arquitetura e Construção reúne anualmente em São Paulo especialistas do mundo inteiro para discutir temas relevantes para a indústria da construção civil, definindo tendências e gerando conhecimento, particularmente para a indústria de revestimentos. O Fórum Internacional de Arquitetura e Construção é dividido em 4 dias temáticos: o dia do design de interiores, o dia do revendedor, o dia do construtor e o dia do arquiteto. A programação de altíssimo nível, que reúne especialistas de todo o mundo, é desenhada em conjunto com as principais editoras, revistas e entidades associativas nacionais. The first day of activities is dedicated to interior designers and decorators. Promoted in association with Brazilian Association of Interior Designers, ABD, and Editora Abril's Casa Cláudia magazine. Its target is to update and expose the major trends in interior design and decoration. Em princípio, nós precisamos de informação constantemente. E nada melhor do que esse intercâmbio, do que essa possibilidade de entrar em contato com figuras internacionais que sempre trazem, além de informação, a sua incrível postura para a gente poder aplicar aqui no Brasil. The Retailers Day, organized in association with Anamaco Magazine and Grau Day's Publishing House, gathers the main entrepreneurs and executives of Latin America's building and construction material retail sector. Lectures and debates deal with themes of high relevance for retailers, trends, threats, and opportunities. It is also held the ceremony of the Revestir Revista Anamaco Award, granted for the best ceramic tile dealers. Neste evento, a gente tem oportunidade de trazer cases internacionais, de ter palestrantes internacionais e de proporcionar aos lojistas que ali estão presentes o contato com os principais players em atuação no país. The Constructor's Day is promoted by Enfacer, with Pini Publishing House and Sinduscon, the Construction Industries Union. The event integrates builders, engineers, and manufacturers, discussing themes related to market, technological challenges, building processes, and systems best practices. O Fórum de Arquitetura e Construção da Feira Revestir tem se consolidado como um importante espaço de discussão e debate de ideias na indústria da construção civil. Construtores, incorporadores, engenheiros de estruturas e diferentes profissionais do setor têm comparecido anualmente a esse importante evento. On the Architects Day, Enfacer, the Brazilian Architects Institute, Department of São Paulo, ASBA, Brazilian Association of Architects Studios, and Editora Abril's Arquitetura e Construção magazine bring the world's most renowned professionals and target issues such as trends, styles, interventions, and technology in architecture. O Fórum de Arquitetura, promovido pela Enfacer, tem se constituído num evento muito importante, né, para a arquitetura brasileira, paulistana, e cada vez mais tem se firmado como uma oportunidade, né, de discussão dos assuntos contemporâneos da arquitetura. O Fórum da Arquitetura e Construção, ele realmente foi um passo muito importante e que as experiências nossas de arquitetos brasileiros puderam ser debatidas com os nossos colegas do mundo inteiro, trazidos para esse fórum. Durante o fórum ocorrem os debates, em geral trazem arquitetos de renome, que mostram seus trabalhos, trazem tendências e novas linguagens de arquitetura, gerando um conteúdo extremamente enriquecedor para todos que estão lá, os arquitetos, especificadores e estudantes.
nós fomos pesquisar juntos os melhores nomes do mundo para trazer as tendências para os profissionais brasileiros. E a importância de grandes nomes que nós já trouxemos e outros que virão, para poder demonstrar essa tendência aplicada nos produtos que esses profissionais vão encontrar na feira do segmento cerâmico. The International Forum of Architecture and Construction in Brazil and in the World, promoting ideas, offers, and information.